Sejam bem-vindos, pessoal, ao canal YouCars. Estou fazendo esse novo vídeo para apresentar algumas modificações que eu fiz externamente. A primeira modificação, pessoal, é escrita T-Cross aqui no para-choque em black piano. Eu comprei essa escrita cromada, que é o mesmo que é utilizado na tampa traseira, e pintei de black piano, tá? Essa foi a primeira modificação. A outra modificação que eu fiz, pessoal, é as capas de retrovisores em black piano, tá? Ela é plug and play, tá? Original da Volks. Para retirar essa capa, basta aqui puxar pelo esse lado esquerdo aqui o espelho. Você arranca o espelho e temos duas travinhas aqui, com uma chave de fenda acaba soltando. Bem fácil para a troca da capa dos retrovisores, tá? A outra modificação que eu fiz também foi a escrita T-Cross atrás em black piano também, tá? E a escrita TSI em black piano com o Ivan em vermelho. Eu tirei o 200 TSI. Essas são as três modificações de externamentos que eu realizei, tá? Ah, lembrando, fiz a vitrificação com o Edu da Lexcar. Ele fez toda a vitrificação da parte externa, fez a vitrificação também das partes plásticas e também dos espelhos, das capas dos retrovisores, do vidro dianteiro e do vidro traseiro também, tá? Essa vitrificação ele demora cerca de 4 a 5 horas com duas pessoas e dura cerca de 3 anos. Ela, antes de realizar a vitrificação, foi realizada também a descontaminação de toda a pintura, tirado todos os tipos de resíduos, para depois estar realizando a vitrificação. Tá. Agora vamos para a parte interna, tá? Parte interna, a primeira modificação que eu fiz foi colocar os tapetes da T-Cross. Eu prefiro esse modelo, que eu acho melhor que o original, porque ele protege o túnel e ele é cortado do tamanho do chão mesmo. Então ele cobre todas as partes do carpete, protege bastante. A outra modificação que eu fiz foi comprar as quatro capas importadas do AliExpress e pintei de branco pérola. Coloquei também as soleiras e o black piano aqui nas maçanetas. Eu vou mostrar aqui na parte da frente, acho que dá para visualizar melhor. Aqui, ó. Black piano aqui nas maçanetas, o branco pérola aqui do painel da porta aqui. Do aplique, banco de couro aqui. Eu fiz um modelo copiando o Highline, tá? Então toda a costura em grafite, aqui em volta em cinza claro e as costuras em branco. Aqui o tapete também, ó, aproveitando. O tapete ele protege bem. Que ele protege até a parte aqui do onde apoia o pé. Ele tem as travas também. É um tapete que hoje tá beirando na faixa de R$180 no Mercado Livre. Tá. Agora vamos lá, as modificações internas. Troquei aqui o volante. Esse volante é do Highline, tá? Ela tem os pedal shift, ele é totalmente plug and play. Para trocar o volante, tem que tirar essa capinha aqui plástica e com uma chavinha soltar as duas travas do airbag. Recomendo desligar a bateria para evitar qualquer problema na parte elétrica, tá? Tirou as duas travinhas do airbag,
você solta o airbag e basta, acho que se não me engano, uma chave torque, você coloca aqui, você saca o volante. O que muda desse volante pro T-Cross Sense? Esse volante, ele vem com couro, tá? Original. Ele vem com esse black piano aqui, tá? Vem com esse arinho prata aqui também, tá? É, vem com os pedal shift, que você, desse lado esquerdo aqui, você diminui as marchas, desse lado direito você aumenta as marchas. E muda também essa parte aqui dos botões. Esse volante aqui, o som é aqui, diminuir e aumentar o som, e aqui para mudar as estações. E aqui para mudar toda a parte do computador de bordo. A única coisa que não funciona por enquanto é o piloto automático, tá? Que são esses botões aqui, que é para ligar o piloto, para aumentar e diminuir a velocidade, e esses aqui também, tá? Aqui seria de 10 em 10 e aqui de 1 em 1 km para aumentar ou diminuir. Então, por enquanto, o piloto automático não funciona. É porque a Vox mexeu aqui na parte do chicote, então alguns componentes eles tiraram. Eu coloquei esses pedal shift aqui, são pedal shifts presos por dupla face, são importados também do AliExpress, tá? Coloquei aqui a moldura do Highline, tanto a das portas quanto do painel. O do painel eu pintei de um branco pérola. Ele é o branco do Highline mesmo. Eu não achei o nome da cor da pintura, porque ele é um branco meio opaco. Então acabei optando para esse branco pérola, tá? Coloquei também o painel digital e a VW Play. Então, pessoal, continuando aqui sobre o painel digital, ele é bem bacana, tá? Ele é plug and play, basta tirar o painel analógico e colocar esse painel. Se tirar a moldura aqui, são quatro parafusos aqui no painel, você saca o painel analógico. Lembrando que para colocar o painel analógico, você terá que fazer o code. O que seria o code? Codificar a chave e o módulo que vai no painel. Porque se você não fizer o code, o carro nem liga, tá? Agora eu vou mostrar aqui um pouquinho do painel. O painel foi feito coding também para mudança do layout. Então esse layout aqui é um novo layout que saiu. Tem aqui o branco e azul, tá? Foi feito também o coding aqui de 10 em 10 no velocímetro. E tem vários recursos que foram ativados via code. Por exemplo, aqui ó, quantidade estabelecida, tá? Então aqui mostra quantos litros falta para abastecer o tanque. Nesse caso tá aparecendo como zero, porque eu acabei de abastecer o tanque. Esse é um dos recursos. Outro recurso foi o... Cadê? Aqui. Foi aqui também na VW Play, tá? Na VW Play foi o modo Sport que foi ativado via code. Vou tá ligando aqui o carro para vocês verem, ó. Então nesse modo Sport ele tem o quê? Ele mostra aqui, ó, a marcha, mostra o contagiro, mostra a velocidade, tanque de combustível, temperatura e também o modo que você acelera, o acelerador. Quanto mais você acelerar, ele fica crescendo a barrinha aqui, tá? Outra coisa que foi ativado também via code na VW Play é o modo off-road. O modo off-road mostra o ângulo da roda, ao medida que você esterça, temperatura do óleo e altitude e o combustível. A altitude aqui você precisa colocar o GPS. Se não colocar o GPS, não mostra a altitude. Essa aqui era uma T-Cross Sense e eu mudei tudo pro Highline. Na hora que você coloca a VW Play, o que precisa estar instalando que a Sense não tem? Primeira coisa é o USB, tá? USB, precisa comprar o USB da T-Cross, porque o USB da T-Cross é diferente, não é o mesmo que Polo e Virtus, porque o encaixe aqui é totalmente diferente. E comprar o chicote. Fora isso, eu tive que comprar o microfone. O microfone ele vai bem aqui,
aqui em cima, tá? Ele é pequenininho aqui, vai bem aqui, tá? O microfone. É, tive que comprar também o GPS. O GPS original da T-Cross Highline, ele vai no na antena do teto. Eu comprei uma Universal, custa cerca de R$ 50 no Mercado Livre e foi colocado aqui, ó. Funciona a mesma coisa que o original aqui, tá? Aqui tá, foi colocado o GPS. Que mais? Aqui na VW Play, por enquanto, não tá funcionando a câmera de ré. Ele só funciona a câmera de ré quando você liga o carro e você já dá ré. Depois que faz isso, ele não quer funcionar mais a câmera. Tô alguns meses tentando descobrir aqui através de code, mas tá difícil. Se souber, se alguém instalou a VW Play na Sense, por favor, entrar em contato aqui no, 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 nas perguntas aqui para estar me auxiliando. Tá. Aqui também tem o Active Info Display, onde você consegue mudar todo o layout pela VW Play no painel. Tá mostrando aqui, pessoal, aqui, ó. Então aqui, por exemplo, vou mudar aqui, ó. Padrão. Esse padrão ficou aqui, ó. Então, diminuiu. Esse é o layout mais simples. Padrão 1. Perfil 2. Então vai mudando à medida que você quiser. Ah, eu não quero que apareça o consumo, eu quero que apareça a autonomia do lado esquerdo. Você pode alterar áudio, aceleração, consumo, percurso, tempo de viagem. Então, do lado esquerdo você tem essas seis opções aqui para estar selecionando, tá? Agora do lado direito tem outras opções também. Vamos lá. Tem aqui, ó, autonomia, áudio, aceleração, consumo, percurso e tempo de viagem. Você pode estar escolhendo qualquer um desses tipos. Tá, pessoal? E ela tem os aplicativos também, meu Volkswagen, Porto, Waze, e você pode baixar outros aplicativos também. iFood, Stapar, etc. E fora a definição de imagem, que é fenomenal. Configurações, sistemas. Pedido de boas-vindas. Olha a definição de imagem dessa tela. Outra coisa que eu coloquei, pessoal, foi o Touring, esse módulo aqui que tira o delay do acelerador, tá? Como funciona? Tem 9 mapas, então tem o mapa 2, você pode pular pro 9. Eu configurei dessa forma: mapa 2, mapa 4, mapa 7 e mapa 9. Quanto maior o número, maior o ganho de potência, mas na verdade não seria potência, seria uma diminuição do delay do acelerador. Essa diminuição do delay do acelerador passa a impressão que o carro está mais potente, mas na verdade diminui bastante o delay do acelerador, tá? Ele é tudo pro gameplay, é ligado aqui no pedal do acelerador. São dois cabos que é ligado, não é cortado nenhum fio, não demora nem 5 minutos para instalar. É um processo que não perde a garantia, tá? E é bem bacana. Esse modelo aqui pode se controlar tanto no painel quanto no celular, através de Bluetooth. Esse é da marca Touring. Tem também da marca Shift Power. Também é excelente. Aqui o pessoal tá um pouco solto aqui. Vocês podem estar reparando porque eu tô ainda tentando atualizar a multimídia. Por isso não tá encaixada a moldura, tá? Mas é só eu empurrar aqui, ela encaixa perfeitamente.
E outra dica, para quem tá colocando a Discovery ou a VW Play, só ela consegue controlar o layout do painel, tá? Então essa mudança do painel aqui da autonomia, consumo, etc, somente a VW Play ou a Discovery que consegue controlar. Lembrando, pessoal, uma dica: o painel digital tem dois modelos atualmente, tá? A linha 2018 até a linha 2020 do painel digital, ela é com fibra ótica. Aí você vai falar, como que sabe que tem uma fibra ótica? Do lado de trás, bem no cantinho, tem uma entrada para um cabo. Esse cabo é da fibra ótica. Para que serve? Essa fibra ótica faz espelhar o mapa daqui da multimídia para o painel. Então essa painel com fibra ótica é somente de 2018 até 2020. Ou 2021 da linha Polo, que ainda tem, tá? Mas tanto a T-Cross quanto Nivus, que tem agora a VW Play, não tem mais o fibra ótica, somente a Discovery. A Discovery consegue comunicar aqui com o painel para a utilização da fibra ótica. Lembrando que para a utilização da Discovery tem que fazer uma adaptação aqui no painel, porque a central da Discovery não é aqui, fica no painel. Então tem que fazer um corte aqui no porta-luva aqui para poder encaixar a central da Discovery. Fora também que o cabeamento é diferente. Já a VW Play é utilizado o mesmo cabeamento do veículo, tudo por gameplay. A diferença é que vai ter, como eu te falei para vocês, tem que comprar o microfone, que é aqui em cima que vai, e o GPS e o USB, porque a T-CrossSense não vem, tá? De resto, colocando aqui o chicote, passando o chicote aqui na VW Play, ela funciona. A VW Play é bem bacana, o layout dela, bem fácil de utilizar. Então vamos lá, ó. Na parte aqui no começo, ele mostra aqui o rádio, tá? Então tem o telefone, USB, o rádio. O telefone, lembrando que o telefone, se quem tiver Apple, é utilizado sem fio, Apple CarPlay. Então ele espelha tanto o Spotify, o Waze, etc. Já o Android somente via cabo. Aqui temos aqui o acesso rápido do rádio, tá? Com as estações, tá? Que mais temos? Aqui é o navegador, que é o Waze, no caso, que eu baixei, tá? Ele aparece certinho, o mapa, etc. Que mais? Temos aqui o carro painel, que ele mostra todos os dados de viagem. Nesse caso aqui ele mostra aqui, ó, autonomia, 400 km com tanque, tá com tanque com álcool, tá? Tá aqui consumo, tempo, etc, desde a partida. Ou então, desde o abastecimento, tá aqui. Ele mostra também, ou a longo prazo, tá? Esses são os dados de viagem. Aqui ele mostra o estado do veículo, no caso eu tô com a porta aberta. Aqui o Active Split Display, que eu falei para você que somente o VW Play descobre que tem esse recurso para alterar o layout do painel. Temos aqui o modo esporte, que foi ativado via code. E temos o modo off-road, tá? E temos aqui os aplicativos, os apps. Que mais? Deixa eu ver aqui, estação. O volume aqui você pode controlar por barra ou então pelo volante. Aqui, se o porta-mala estiver aberto, ele fica com a luz acesa, tá? Se fosse no Nivus, por exemplo, você consegue abrir o porta-mala selecionando aqui o botão. Aqui é o Park Assist, mas não tem. Outro recurso que eu coloquei, que é bacana, foi as luzes. As luzes, eu tive aqui a zona parada dos pés. Então é que aqui não dá pra ver, mas aqui, ó, você consegue ativar. É que aqui estamos de dia, mas você consegue regular a intensidade da zona das áreas dos pés, tá? Aqui é a iluminação do painel de instrumentos. Aqui é Come Home, Leave Home. Essa parte do painel de instrumentos e da área dos pés, as luzes, eu vou postar as fotos para vocês, porque hoje de dia não dá para ver direito.
Fora isso, foram ativados alguns recursos via code, tá? Além do que eu já falei, um dos recursos é essa luz aqui. Se tiver alguma porta aberta, a luz fica vermelha. Fechou a porta, a luz apaga, tá? Outro recurso também bacana, se deu a ré, ela acende a seta do retrovisor. A do motorista vai passageiro. Desligou a ré, ele desliga a seta do retrovisor. Outro recurso foi: puxou o freio de mão, desliga o DRL. Soltou o freio de mão, liga o DRL. Abriu a porta, você desligou o carro. Abriu a porta, vidro continua funcionando, desligado o carro. Não precisa ligar a chave novamente para ligar o carro, tá? Via code, deixa eu ver aqui mais que era. São tantos recursos. Recirculação do ar. Então você liga aqui o ar, a circulação fica ativada. Então você desligou o carro, ligou de novo, recirculação fica ativada, não precisa ativar novamente. Esse é um recurso tudo via code. Para quem precisar, realizo essas ativações junto com o parceiro. Não perde a garantia. Olha que legal, pessoal, a imagem do abre a porta. Bem bacana, né? O painel digital. Outro recurso que eu ativei via code foi o porta-mala. Então, se o porta-mala tiver fechado, ele desliga a lanterna. Se tiver aberto e você não fechar direito, a lanterna fica aberta. Então, toda vez que você não fechar direito o porta-mala, a lanterna fica aberta. Tá. Fechou direito, ela desliga a lanterna. Seria um aviso para que a porta-mala está aberta. Lembrando que se a porta-mala estiver aberta, a câmera de ré também não funciona. Então é isso, pessoal. Em breve, mais algumas modificações que eu realizar, estarei postando para vocês, tá? Basicamente seria isso. Mas se gostou do vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Até a próxima, pessoal. Thank you.